existem homens que nascem sem sorte, senhor Barriga. Sei. Estou vendo. Filha, você se lembra que eu prometi uma coisa de manhã? Não importa, não importa. É porque não conseguiu trabalho. Já estou acostumado aos golpes que a vida me dá. É que há muita falta de emprego. Sem um centavo no bolso, sempre trago comigo um sorriso franco e espontâneo. Eu rio dos meus próprios problemas, eu rio de mim mesmo, sabe? A gente se acostuma com tudo. Não tem trabalho ruim, senhora. Ao mesmo tempo, quando estão juntos. O emprego que estou procurando tem que estar à altura da minha categoria. E não há nada mais trabalhoso do que viver sem trabalhar. O emprego que eu peguei só pode ser feito por alguém jovem. O senhor é um homem que já sofreu muito e já superou tudo. O senhor teve que lutar contra muitas coisas e conseguiu superar todas. Superou todas elas. Claro.